Nação, tamo junto, irmão. Chique 10. Chique 10. Chique. Pedro. E aí, nação, tudo bem? Chique, Pedro. Chique. Salve, nação, beleza? Chique, Joe. Chique. Pessoal, deixa o like, se inscreva na KBC, que são dois fantasmas. Nação, é o seguinte, hoje é uma daquelas histórias que a gente sabe que vocês gostam muito. A KBC também, a gente... É algo bem interessante pra gente também, né? Que serve de ensinamento também. Né? Então vocês vão estar ficando a par do que a KBC está fazendo aqui. É uma história triste, mas ao mesmo tempo a gente tem a esperança de poder estar ajudando a nossa amiga aqui. Sim. Qual é o seu nome? É Miriam. Dona Miriam? Isso. Boa noite, tudo bem com a senhora? Boa noite, boa noite. Tem uma amiga acompanhando. Sim. Tudo bem? Tudo bem? Tudo chique? Pessoal, a Dona Miriam, ela passou uma tragédia que eu acho que ninguém quer estar passando, né? E ela vai estar contando pra gente um pouquinho a história dela, da família dela, para vocês poderem entender o que a KBC está fazendo aqui hoje. Dona Miriam, o que aconteceu com a senhora esse tempo atrás? Há 9 anos atrás, o meu filho se suicidou. E foi muito triste, né? Porque ele é novo, 36 anos. Uma coisa muito... A gente não entende por quê. Sim. Né? E eu fui na casa dele tirar as coisas. Ele morava em cima da casa da minha sogra. E eu tirei essa serrinha de lá, dentro da caixa. Depois que aconteceu o caso? Isso, depois que aconteceu tudo, que a gente passou muita coisa. E dali pra frente começou a acontecer coisa aqui dentro de casa que não tem explicação. Sim. Entendeu? E eu tirei essa serra da casa dele e guardei dentro do meu guarda-roupa, do baú do guarda-roupa lá, há 9 anos atrás. Dentro de da caixa, novinha. E lá ficou. Quando o pedreiro veio arrumar meu telhado, eles estavam precisando da serra e eu fui para emprestar para eles, né, cortar a madeira lá, que eu dei falta dela, há 2 anos atrás. Comentei com a minha nora, com a minha neta, com a minha vizinha, e a minha neta falou, olha, vó, às vezes a pessoa que estava com a senhora levou, que eu separei, né, do rapaz que estava comigo, ele levou e eu fiquei com isso, falei, bem, pode ser que tenha levado e não procurei mais, mas não achei. Há 2 anos atrás eu achei falta por causa disso, porque eu ia emprestar pro pedreiro arrumar o telhado lá em cima, né? Como eu procurei e não achei, a minha neta deu a sugestão, falou, a pessoa levou e eu fiquei por isso mesmo. Agora, a semana passada eu fiz faxina lá no meu quartinho de costura que fica pro lado de fora da casa, não aqui dentro. Limpei tudo, arrumei tudo, joguei um monte de coisa fora e tinha um pano que eu tinha que fazer umas colchas para a minha nora. E eu tirei o pano e coloquei dentro de um armarinho, o único armário que tem lá no meu quartinho. Coloquei o pano lá dentro, fechei a portinha, de boa. Aí, dia 22 agora, eu fui para fazer uma outra coisa de costura lá no quartinho. E deu na minha cabeça. Pega o pano da colcha, né? Eu abri. Quando eu abri, dei de cara com essa serra dentro da sacola, em cima, quase em cima do pano dela, encostado na porta, porque a porta abre assim. Daí eu olhei e falei, gente, que isso? Que eu tinha arrumado ali, limpado, não tava ali. Aí eu peguei e coloquei em cima da mesa e abri. Quando eu abri, que eu vi que era, gente, eu quase infartei. Porque depois de 2 anos, sabe, uma coisa aparecia assim, sim, do nada, pra mim foi surreal. Gente, eu nunca aconteceu isso comigo assim, de, entendeu? Nossa, eu... Dona Miriam, qual era o nome dele mesmo? Edson. É isso. O Edson faleceu com 36 anos? 36. E ele era assim, como ele era hoje? Ele era um rapaz calmo? Tranquilo. Tranquilão? Tranquilo, amigo de todo mundo, de boa. Brincalhão, gostava de... Sim, vinha sempre aqui em casa, sábado, domingo, todo sábado e domingo ele estava aqui, almoçava, ficava aqui. Sim. Entendeu? E ele deixou quantos filhos? 3. Deixou 3 filhos. 3 filhos. Qual a idade deles é? Um tá com 18, que é com uma
com a namorada dele que ele teve, né? Mais novo. E com a esposa dele agora. Dois filhos, uma menina e um menino. Uma menina. E a senhora, a gente já teve aqui hoje, mais cedo, conversando um pouquinho com ela. E uma coisa que eu achei bem marcante que a senhora falou, que foi o último encontro que a senhora teve com ele, sim, que a senhora me contou. Uhum. Foi um dia antes? Como é que foi? Do dia. Foi no dia? No dia. Ele veio no sábado, almoçou. Ele ficou aqui comigo porque ele tinha separado da esposa dele. E veio 2 meses e morou comigo. Aí a minha neta pegou e falou, pai, a mãe já saiu de lá da sua casa. Aí ele falou, mãe, eu vou embora. Eu falei, não vai, fica, né? Você já tá aqui. Eu tava lavando a roupa dele. Ele vinha pra almoçar, ou pra jantar às vezes, né? Almoçar sábado, domingo. Dormia aqui. Aí, de repente, ele, não, eu vou embora, eu tenho que ir, porque eu tenho que ver como é que ficou lá e tal. Eu falei, não vai não. Ele falou, não, eu vou sim. Isso foi na quarta-feira. Aí ele juntou as roupas dele e falou, então faz o seguinte, você leva a roupa que tá limpa e traz a roupa suja, que eu lavo, né? Depois você leva. Nesse final de semana você vem, traz e eu lavo de novo. Aí ele pegou e falou, não, eu tenho que ir. Eu falei, não, fica aí, você já tá aqui mesmo, né? Falei, não, eu tenho que ir. E foi, na quarta. Passou quarta, quinta, sexta. No sábado ele veio. Almoçou, ficou aqui. Até umas 5 e pouco, aí foi embora. Ele veio de moto. No domingo ele veio a pé. Do Pedregulho aqui a pé. Eu falei, mas por que você não veio de moto? Até me espantei quando ele entrou, né? No portão que ele tinha chave. Ele entrou. Eu falei, mas não escutei barulho da moto. Ele falou, não, eu vim a pé. Eu falei, mas por quê? Ele falou, só queria andar um pouco. Eu queria andar um pouco. Tá. Daí eu arrumei o almoço, tudo, ele almoçou. E sempre ele falava pra mim, você sabe que isso aqui não vale nada, né? Não importa, é o espírito da gente. Várias vezes ele falou isso pra mim, eu ainda brinquei com ele, falei, mas quem morreu foi e nunca voltou pra contar como que é. Credo, tem que pensar essas coisas não. E assim foi. Daí quando chegou no domingo, ele almoçou, tudo, aí a gente saiu lá fora, eu acendi o cigarro, porque ele não gostava do cheiro do cigarro, né? Saímos lá fora. E ele ficou conversando comigo ali, várias coisas. Ele tinha achado um cortador de unha, que fazia muito tempo. Que o cortador nunca perdeu o corte, que não sei o que, mas só coisas bobas, né? Daí ele falou assim, eu vou embora, que tá me dando sono. Eu falei, deita e dorme, tem que também deita lá, né? Ele, não, eu vou embora. Eu falei, tá, você quer ir embora então, né? Daí ele veio, a gente saiu, aí chegou lá, ele me abraçou, eu me beijou, eu falei, Deus te abençoe, né? Vai com Deus. Ele falava, amém, Jesus. Toda vez que eu falei, tchau, Deus te abençoe, amém, Jesus. E saiu, quando ele chegou, deu assim, uns 20 passos, mas o menino olhou para trás e falou, tchau, mãe. Aí eu senti. Quando ele falou aquele tchau, mãe, nossa, que ele deu, pois foi uma facada no meu coração, né? Eu falei, ai, meu Deus, sinto tudo pela tua glória, Senhor. Ainda pensei assim comigo, fechei o portão e entrei. De boa. Daí passou segunda, o resto do domingo, passou a segunda, a terça. Quando chegou na terça-feira, a tia ligou, falando assim, ô Miriam, eu não tô vendo o Edson aqui. Até chamava ele de Echo, né? Eu não tô vendo ele aqui, a moto tá na chuva e tá no alarme, não tem como tirar. Não tô querendo assustar você não, mas eu não tô vendo ele aqui. Aí ele desesperou o coração, né? Porque eu fiz até o caderno ali, que eu tinha os amigos dele, telefone, liguei pra todo mundo, ninguém tinha visto, liguei pro meu filho que mora lá em São José. Ele falou, mãe, tem que ir lá ver. Eu falei, mas eu não podia sair, porque a menina estava aqui comigo, né? Minha neta. Aí ele pegou e falou, aí vai lá ver o que aconteceu, tem que ver, né? Às vezes ele está com depressão, alguma coisa. Mas eu impossibilitado de sair, né? Com chuva, aquele frio que estava. Não tinha como eu sair, aí eu fiquei. Daí liguei, ninguém viu, ninguém sabia, ninguém falou. Daí, depois dessa hora aí, eu fiquei. Pois a menina deitou, dormiu, eu levantei, aí eu saí ali fora, estava chovendo, eu saí ali fora, quando eu estava entrando da porta para dentro, eu escutei, liga para certa pessoa, que é muito amigo dele, né? Você escutou o quê? Quem falou? Não sei. Ah, você escutou uma voz? Escutei. O que a voz falou? Liga para fulano. Uma voz de homem, de mulher? Não sei. Ah, eu ouvi. Você escutou? Escutei. Sim. Falar, liga pra fulano. Não posso falar o nome, né? Sim. Não. Aí eu peguei e falei, nossa, é mesmo, né? Era muito amigo os dois. Daí eu peguei e vim, peguei o telefone e liguei pra essa pessoa. Daí eu falei assim, você sabe
paradeiro dele, porque ninguém tá sabendo onde ele tá e tal. Aí a pessoa falou assim, não, isso foi quase na hora do almoço. Era umas 10h30, quase 11h, mais um pouquinho. Ele falou assim, eu tô saindo aqui do serviço e eu passo lá pra ver pra senhora. Eu falei, vai lá ver, às vezes tá preso lá dentro, com depressão, alguma coisa, precisando de alguma coisa, sofreu alguma coisa, né? Tá doente, a gente não sabe. Eu falei, faz favor pra mim, vai lá, né? Ele falou, não, pode deixar que eu vou. Ah, me deu 15 minutos. Me deu 15 minutos. Telefone tocou. Aí eu atendi, era telefone, claro que eu tirei, né? Mas a mesa era assim, que aqui era a minha janela. Aí eu vim, atendi o telefone. O telefone sem fio, peguei e vim, aí ele pegou e falou assim. Aí era outra pessoa, o primo, falando. Eu falei, oi, tudo bem? Ele falou assim, não tá nada bom. Eu falei, o que aconteceu? Aí minha perna abriu o corpo. Aí já deu aquele desespero e... Ele falou assim, não tá nada bom, dona Mili. Eu falei, o que aconteceu? Ele se pendurou. Ele falou assim, mas isso já foi de terça pra terça-feira. Domingo, segunda, terça. Entendeu? Na terça-feira já, fazia 3 dias já que ele tava lá. Caramba, aí eu daquela hora pra frente eu não vi mais nada. Eu joguei o telefone em cima da mesa, se eu lembro, e eu debucei em cima da mesa, aqui eu gritei. Com toda a força que eu tinha. Até um rapaz aqui é padeiro e ele dorme durante o dia, né? Ele mandou a esposa dele, foi a primeira que entrou aqui dentro. Eu junto com a menina, ela falou assim, o que aconteceu, vó? O que aconteceu? Quando eu dei pro mim, já tava todo mundo aqui dentro. Todo o pessoal de São José dos Campos já está aqui. Família toda veio. Todo mundo, ela já tinha entrado, a vizinha aqui já tinha entrado. O que aconteceu? Mas eu gritei, gente, eu não sei. Depois daquela hora eu... Fica tudo surreal, acho que as coisas não vêm mais. Parecia um sonho, parecia que eu estava sonhando. Todo mundo aqui dentro, e eu lembro que eu estava arrumando a comida para minha neta. E quando eu percebi, ela já estava comendo e a minha nora que já tinha colocado comida para ela. Caramba. Eu não lembro se eu desliguei fogo, eu não lembro se eu terminei de fazer a comida. Deu um choque em você, não, né? Daí, desse dia em dia, daí entra gente, sai gente, entra gente, sai gente, conversa e fala, e aquela curiosidade, vamos lá, falei, se vocês levarem, eu não volto mais. Eu não vou. Nem no enterro fui. Falei, eu não vou. Que se eu for, eu não volto mais. Aí passou, eu não vi nada. Então só não viu? Não. A última vez que eu vi ele foi ali. Só não foi no velório dele? Não. Dona Lívia, e a senhora contou também que a partir do sétimo dia dele, a senhora já teve uma algo que chamou diferente, que chamou atenção. Primeira manifestação aqui dentro de casa. Como é que foi? A gente estava aqui e era 6h50 no dia da missa do sétimo dia. Eu lembro direitinho como se fosse ontem. Eu, meu companheiro, né, daí falei pra ele, falei assim, nossa, tá, vai ter missa de sétimo dia na hora Nossa Senhora da Glória. Ele por aí sim, falei assim, né. Daí ele falou assim, mas quem que mandou fazer? Eu falei, ah, foi a minha nora. Daí eu falei assim, nossa, ele tava na hora dele chegar, né, vamos tomar café? Porque a gente tomava café e não jantava. Aí ele abriu a geladeira pra pegar a manteiga, queijo, as coisas, e eu fui pra pegar a xícara. Aí só escutei aquele estrondo aqui dentro de casa. Como se tivesse caído uma barra de terra. Aí eu falei, caiu alguma coisa. Aí ele falou, não, foi lá fora. Eu falei, não, foi aqui dentro. Meu companheiro falou, né? Aí a gente saiu pra olhar. Aí tinha um pedreiro mexendo ali, falou assim, ah, certo, foi o pedreiro que derrubou alguma coisa lá, né? Aí quando a gente voltou, que a gente viu que o banheiro é ali, a gente da porta da sala dá pra ver a porta do banheiro. E o cabide, aquele cabide de chão, tava deitado no chão, com aqueles... E assim, né, que tem uns... Sim, sim. Aqueles pauzinhos. Tava deitado no chão. Aí o meu companheiro não falou. Aí você chamou ele pra ir tomar café, ele veio. E foi a primeira vez que aconteceu, mas não me deu medo, não, entendeu? Sim. Foi pra mim coisa normal. Levantei o cabide, arrumei os pauzinhos no lugar, né? Coloquei no lugar, um lugar que não. Atrás da parede, não tinha vento, não tinha ninguém aqui, só eu e ele. Quer dizer, era impossível aquele negócio cair. E caiu. E depois, várias vezes, aconteceram várias coisas. Teve o lance do criadinho também. Também, né? Daí, até eu trazer minha nora pra morar comigo, ficava lá no criado. A noite inteira. Alguém batendo? Assim, do jeito que eu tô fazendo, assim. Passava um tempinho. Ah, isso foi.
Enquanto eu não dividi a minha casa pra ela vir pra cá com as crianças, não parou. Até um dia eu falei pra ela, será que eu posso dormir hoje? Aí fez assim na janela. Bateu na janela? Bateu, fez assim na janela. Desse jeito. Aí eu falei, alguma coisa, né? Aí, dali pra frente, sempre tá aparecendo alguma coisa, sai uma coisa do lugar, aparece em outro lugar, e eu sou sozinha aqui, como que se eu tirar daqui e colocar ali, foi eu que coloquei. As coisas acontecem, as coisas sumindo do local, aparecendo um lugar, pro outro. Depois do falecimento dele aqui, a senhora já teve alguma, assim, achar que ele falou com a senhora, ou teve pressentimento de escutar a voz dele? Ou algo teve tipo? Uma vez que eu tava muito triste, muito mesmo, e comecei a rezar, mas eu acho que... Gente, acho que eu nunca rezei tanto na minha vida e pedi pra Deus perdoar ele o que ele fez, entendeu? Eu pedi perdão pra Deus, falei assim, eu perdoo, né? Porque as pessoas falam que a pessoa que faz isso não tem perdão, que não descansa, né? E eu pedindo, mas aquele eu chorei, mas chorei. E quando eu deitei na cama, eu não tava dormindo, eu tava com o olho fechado. Eu escutei que veio em cima de mim, eu escutei até a cama, o colchão, o barulho do colchão, assim, que tava fazendo assim pra vir em cima de mim, entendeu? Aí eu dei um grito, falei, que isso? Aí eu escutei o barulho do pé, que andou assim, tá? Também foi uma coisa que me assustou bastante. E eu fiquei bem impressionada com isso. Agora, isso daqui foi o pior. Porque, pra mim, um negócio pesado desse aqui não pode sumir do lugar. Não, essa foi impressionante. João, entendeu? Então o lance que ela encontrou do fogão também. Ah tem o fogão também, gás, né? Fogão. Estranho, né? Como é que foi mesmo do fogão? O fogão foi dia 22 do mês passado. Eu tomei a vacina. E o pessoal fala que dá reação, que dá dor no corpo, tudo. Então, né? Eu não senti nada. Deitei, dormi, jantei, arrumei a comida, escovei o dente, fui, sentei no computador, jantei, fumei o cigarro e fui deitar. Mas eu não vi que o botão estava virado. E outro botão é bem durinho para virar sozinho, né? A gente bater ali, esfregar ali, coisa parecida. Aí eu fui e deitei. Aí eu fecho a porta do meu quarto, a portinha de tela, a porta, e quando eu acordei, era um e pouquinho. Aí eu abri a porta e já tava com o dedo no interruptor pra acender a luz, eu senti o cheiro de gás. Sabe? Eu falei, nossa, que cheiro de gás. Aí eu vim no escuro, já cheguei até lá, passei a mão no fogão, o botão tava virado. Aí eu desliguei, abri a porta, né, abanei com o pano, saí lá pra fora. Mas só que na hora que eu levantei, mas eu parecia que eu tava tão bem, falei assim, nossa, será que essa vacina é milagrosa? Fez um... Sim. Sabe, eu pensei que eu tava no... muito bem, eu tava me sentindo muito, mas o anjo da guarda tava ali comigo, sabe? Porque se fosse em outra época, você levantar meio dormindo, você já ia, a primeira coisa que você fazer é acender a luz. Acender a luz. Né? A primeira coisa que era no escuridor, fica lá na... tem a luz aqui, a outra apaga aqui, acende aqui e apaga lá. Aí eu ia acender a luz, então esse dia eu não fiz isso. Parece que foi vários sinais que a senhora teve pra vir aqui e desligar o gás. Alguma coisa que... Sabe, que me guiou até aqui, que daí eu vim no escuro, passando a mão no armário, até chegar no fogão, fui passando a mão nos botões até que eu vi que o de lá, que eu não uso, que é um grande, estava aberto. Entendi. Então, tive um livramento, né? Porque eu podia ter ligado a luz e ter pegado fogo, explodido, sei lá, né? Coisa para ficar com o botão fechado. Então, a única que estava aberta era a janela, porque eu não fecho a janela, eu durmo com a janela aberta, a do meu quarto também. Entendeu? Então... Tem mais algo estranho assim que a senhora lembra? Que... A senhora aconteceu muita coisa, né? Muita coisa. Desses passados. Faz 9 anos? 9 anos. Vai fazer agora, em julho. Em julho agora. Ele faleceu em julho. Em julho. Sim. Você falou da pulseira? Ah, é da pulseira que sumiu do meu braço. Da pulseira também, é verdade. Foi uma coisa muito que eu contei pra ela. Você mandou pra gente também. Como é que foi mesmo? Muito surreal. Eu tinha chegado da feira, coloquei as verduras em cima da pia. E olhei na minha pulseira, que eu tava com duas pulseiras de prata no braço. Uma de corrente e a outra tinha a medalhinha do São Jorge. Aí eu olhei e falei, nossa, tá escura, minha pulseira precisa limpar, né? E eu fervo elas, que elas ficam branquinhas. Tentei tirar, não consegui, mas daí deu aquela vontade de sair lá pra fora. Aí eu fui, quando eu botei 3 passos na terra lá, eu só senti um vento que eu fiz assim, em meu braço. Esse braço foi, mas eu não encostei no galinho, só quando eu olhei, cadê a pulseira? Não tava mais no meu braço. Aí eu falei, fiquei afifada, né? Porque o negócio sumia assim, do seu braço, assim, do nada. Verdade. Aí eu olhei e falei, meu Deus, onde que tá? Daqui eu não encostei em lugar nenhum, como? Eu tentei tirar, não consegui.
porque é um mosquetão, você consegue colocar, mas não consegue tirar. Olhei pro chão, nada. Sentei, fiquei 2 horas estagnada, tentando achar uma solução pro negócio, senão eu não consegui. Aí depois de um sonho, ele falou pra mim, ele pediu a pulseira. Eu falei, pode ficar, você já levou mesmo, né? Aí, só que ele tava de costa pra mim, aí ele falou. Eu falei assim, mas pra que você quer uma pulseira feminina, né? Aí ele falou, é pra proteção. Ô, dona Miriam, a senhora chamou a cabeceira, chamou nós aqui, que a senhora quer tentar saber se realmente isso é ele. Sim, é ele, ou se é outra coisa que tá se passando por ele pra me perturbar, porque eu tô ficando perturbada. Eu tô ficando desnorteada, desesperada, entendeu? Eu não tô conseguindo mais concentrar. Se eu levantar, limpar a casa, lavar roupa, sabe? Eu só vou arrumar comida pra mim comer, quando eu vejo o dia já foi. Então tá, mexeu com o meu psicológico, entendi, tudo isso, entendeu? Pra mim, eu não acredito até agora que isso aqui tá aqui. Mas a senhora sente medo? Não. Medo não. Portanto, eu passei mal porque eu não, nunca que eu ia imaginar que isso aqui ia aparecer aqui em casa de novo. Você entendeu? Pra mim, alguém tinha levado embora. 2 anos, você não acha? Pensa bem. E a senhora também, possivelmente, queria escutar muito uma mensagem dele, se fosse possível. Sim, porque eu quero saber se ele quer me falar alguma coisa, sim, tem alguma coisa pendente que ele queira que eu faça, entendeu? Porque ajudar a minha nora a cuidar das crianças, porque ele deixou o menino com 1 aninho, 1 ano e 2 meses. E eu ajudei muito, né? Sim. O que eu pude fazer pra ela, pras crianças, aí eu fiz. Agora, se tem mais alguma coisa pendente, a gente gostaria de saber, né? Porque... Ó, oh, dona Miriam, assim, no meio de uma história muito triste, né? Eu imagino que a senhora está passando, os familiares da senhora. Eu acho que não tem como a gente não agradecer a senhora de ter cedido a história da senhora, né? Dessa perda tão trágica do seu filho, entendeu? Então, eu quero deixar bem claro que, tipo assim, e o pessoal que está assistindo, né? Mais de 850 mil pessoas, é que, família, nós não estamos aqui para julgar o que aconteceu, sim, deixou de acontecer, sabe, o que ele fez, o que deixou de fazer. Não esqueçam, na hora do nervo, o nervosismo leva as pessoas a várias coisas. A gente não pode nunca julgar ninguém. O mal do ser humano é julgar as pessoas. Certo. Sobre a questão de ele com Deus, é ele com Deus. Deus é maior que muita coisa que a gente sabe. Só Deus sabe as coisas. Ok? Então peço para vocês que deem muito valor dela ter cedido a imagem dela, contar uma história tão pesada, algo tão forte. Uhum. Entendeu? Então a cabeceira está aqui para isso. A gente vai tentar sim, dona Miriam, passar os aparelhos, entendeu? Na medida do possível, tentar ajudar a senhora e trazer algum conforto, que eu acho que no fundo é o que a senhora está querendo. Se for alguma coisa que ele quer que a gente faz, entendeu? Sim. Se for, né, no possível da gente. Se ele deixou alguma coisa pendente que queira que, né, seja realizada, a gente realiza, porque para ajudar, que nem eu escutava o barulho lá no criado, que eu achava que era isso que ele queria, que eu trouxesse as crianças para perto de mim. Entendi. Então eu apoiei, eu ajudei de todas as maneiras, financeiramente, materialmente, de tudo quanto foi jeito que eu pude fazer, eu fiz de coração, entendeu? Sim. Agora, se tem outra coisa, eu não sei, porque daí eu já não consigo. É que hoje em dia a gente vê um caso da questão da gente fala muito da depressão. Eu acho que antigamente as pessoas não davam muito valor, não davam muita atenção para as pessoas depressivas. Claro que era frescura, né? Isso. Então, de uns tempos para cá, a gente vê muitos jovens na hora do desespero, a pessoa faz uma loucura. Então, pessoal, é até que sirva de exemplo, nós não estamos falando que é o caso ou não é. Mas fiquem atentos nas suas casas, não é verdade? Com certeza. Né? Eu acho que quando você está no desespero, você tem que procurar ajuda. Com certeza. Que nem eu fiz agora. Sim, sim. Eu não sei se vai resolver, eu não sei o que vai acontecer, a gente não sabe se é, se não é. Sim. Mas eu procuro a vizinha, eu procuro minha neta, eu procuro minha nora, conto, nem que me chame de louca. Sim. Mas eu digo que não é o caso dele, né? Do que aconteceu com ele. Né? Como a senhora falou, ele era um filho presente, era um pai, tinha cuidado das filhas, era um rapaz normal, sim, entendeu? Mas de uma hora para outra, a pessoa pode ter uma depressão ou não,
uma coisa ou outra atingir a vida da pessoa, a pessoa toma uma atitude que não estamos aptos para julgar o que ela fez. Nós não estamos. Isso aí, ela ensina o que vai saber. Desespero, né? Com certeza, é o que eu falei, cara. É várias coisas, mano. Não é todo caminho de cada um. A gente tem que procurar a conversar e falar, porque esse desespero que eu passei disso aqui, gente, se eu não contasse para alguém, eu ia morrer? Com certeza, imagina. Não, mas a senhora é corajosa. Só que a senhora... Tipo, você só quer saber o que ele tá querendo. Tem pessoa que foge até disso. Outras pessoas não daria até de casa pra falar desse. Nem sabe. Sabe. Porque eu falei pra ela, eu falei assim, se o negócio sumir, agora eu cabo minha trouxa, eu saio daqui, eu mudo. Agora eu mudo. Eu vou morar na sua casa, por mulher. Pedro. Não, tudo certo. Tudo certo, John. Tudo certo, irmão. Chique? Chique mesmo. Família, então, dona Miriam, mais uma vez. Então a gente tá finalizando a primeira parte. Quero agradecer demais a senhora. A sua amiga aí que tá acompanhando. E você viu bastante sofrimento dela na época, né? Na perda do filho eu não vi muito, porque eu não estava aqui. Sim. Mas depois. Depois. Ela, agora ela fala de boa, mas antes ela falava já com o coração dolorido. Sim. Que quem amor, né? Sabe mãe. Como que é. Eu falo, quando passou o dia das mães, o pessoal fala assim, ah, eu não tenho minha mãe. Eu falei assim, mas a mãe sem o filho também é muito dolorido. É. Entendeu? Você passar o dia das mães sem o seu filho é muito dolorido. Imagina. Eu ficava esperando ele para almoçar, né? Todo sábado e domingo. E agora não tem mais. Então, muito triste, né? Ô, dona Meira, o que a gente pode dizer é que a senhora ganhou 4 amigos. Graças a Deus. Ganhou uma multidão, tenho certeza. Graças a Deus. Que vai orar. Não vão julgar nem ele, não o S, nem a senhora. E vão todos, tenho certeza, orar muito. Pela senhora, por o perdão, eu tenho certeza que Deus, ele é mais misericordioso que tudo que o homem pode pensar. Com certeza. Deus é mais misericordioso que tudo que o homem pode pensar e achar que sabe. É. Esse é o meu pensamento, não estou falando por eles, é eu que estou falando. Mas eu acho que vocês podem achar a mesma coisa. Com certeza. Não cabe a nós ajudar ninguém. Com certeza. Entendeu? É que quem nos deu a vida, quem nos julga, né? Só Deus sabe. Entendeu? Deus conhece o coração e a mente de cada um de nós, né? Então, quem nos deu a vida que nos julgue, né? Não, não é a gente que vai julgar ninguém, não. Sim. É uma tristeza muito grande, gente. Nossa, a dor da perda é muito grande, seja lá quem for. É muito dolorido. Nossa, dói muito. Família! Não tem como a gente não, né, não ficar um clima aqui mais, né, triste, né, que se a gente saber tudo aqui está acontecendo. Então a gente está finalizando e logo, logo, a investigação aqui junto com a senhora. Sim. Tudo bem? Tudo bem. Chico? Sim. Tamo junto, pessoal.